Preciso de som, som. Isso, ok? A paz do Senhor, meus irmãos. Estamos hoje para a segunda aula do pastor Djalma, aula sobre neurociência e Bíblia. Tenho certeza que vai ser uma aula muito abençoada. Não quero gastar tempo aqui falando de nada. Já quero passar a palavra ao nosso professor, só vamos orar. E você fique preparado aí para receber o impacto do ensinamento e da aula que nós vamos ter hoje. Amém? Curve sua cabeça, vamos falar com o nosso Deus. Pai eterno, te agradeço, Senhor, o privilégio de estarmos aqui reunidos na tua casa para mais uma aula do curso livre de teologia. Nesta oportunidade, Senhor, eu te peço pelo teu filho, pastor Djalma, usa-o com graça, com autoridade, Senhor, com conhecimento, e abençoa cada um dos alunos, que sejamos edificados, que sejamos transformados pelo conhecimento da tua palavra. Eu te peço isso e te agradeço no nome de Jesus. Amém. Eu ia convidar o nosso professor e queria pedir que você o recebesse com um aplauso para Jesus. Olá, paz de Cristo, tudo bem, irmãos? Vocês estão aqui presentes, o pessoal que está em casa, é uma bênção poder estar com vocês. E hoje a gente vai falar um pouquinho de neurociência. Nossa ideia, nosso objetivo é poder fazer um link entre as coisas que a gente fala na Bíblia, né, os nossos pensamentos teológicos, o comportamento humano e o cérebro humano, né? Então vamos hoje conversar um pouquinho sobre essas questões. Quero agradecer desde já a Faculdade Vitória em Cristo, dizer que é uma honra muito grande a gente estar fazendo isso aqui, porque eu acho que é um avanço muito grande, né? A gente está falando de neurociência numa faculdade teológica, né? Eu me lembro que na minha época de teologia, estudo da teologia, não vou dizer quantos anos atrás, porque senão vai ficar todo mundo achando assim, mas o pastor é velho, né? Então, eu vou pensar aí, que tem um tempinho atrás, tem um tempinho. Na minha época, eu aprendi que por causa do pecado, olha que coisa legal, por causa do pecado, Adão pecou lá, por causa do pecado, nós, os seres humanos, seus filhos, seus descendentes, não conseguimos mais usar a totalidade do cérebro. Então, a gente usa cerca de 10% do potencial, da capacidade desse cérebro. Isso foi o que eu aprendi. Acho que eu vou falar. Está coçando a língua. Eu aprendi isso em 1997. Você tinha quantos anos com 97? Não, nem nascido, nem existia. Cameraman nem existia. Nosso cameraman aqui nem existia. Então, 97.1, entrei na faculdade de teologia, 97.2, por aí. Foi no segundo semestre, o professor lá falou isso. Olha, a gente usa só 10% do cérebro. Passado tantos anos, nós fomos descobrir que nós usamos 100% do cérebro. Então, essa, eu acho que por que é legal a gente falar de neurociência e Bíblia? É porque a gente vai ter que desmistificar uma série de coisas. A gente vai ter que trazer para uma nova realidade, hoje, do conhecimento. Os meus professores, obviamente, eles não erraram porque quiseram errar. Porque esse era o conhecimento da época. A gente não tinha o real conhecimento dos neurônios, do funcionamento deles, do cérebro humano. Nós não tínhamos uma série de maquinários nessa época. Então, o que a gente aprendia era repassado de outras faculdades, enfim. Então, hoje a gente vai tentar, a ideia nessa aula é evoluir um pouquinho no conhecimento da questão do cérebro e tentar ir desmistificando algumas coisas. E aí é óbvio, seria muito legal você que está em casa, o pessoal que está aqui, tentar fazer o máximo de perguntas possível para eu poder ir levando o conhecimento mais para próximo de você. Se você que está em casa quiser mandar perguntas,
Você pode mandar direto para o WhatsApp do pastor Isaías, que é o coordenador da nossa faculdade, tá bom? Então você pode mandar aí direto para ele e ele vai repassar para mim aqui. De repente a gente vai dar um intervalinho aqui de 5 minutos só para você ir no banheiro e voltar, enfim, beber uma água e voltar. Enquanto isso eu olho aqui as perguntas que tem, tá bom? Então vamos começar. Cadê o passador? O rapaz vai passar para mim, na verdade, né? Então vamos lá. Vamos começar aqui então. Eu vou pedir para passar aqui o slide. Tudo está conectado. Será? Será que tudo está conectado? Vamos ver isso aí. Vamos. Eu vou pedir, acho que tem um vídeo aí para passar. Eu não sei se o pessoal de casa consegue assistir o vídeo. Consegue? Quando você passa o vídeo aí, eles assistem o vídeo? Dá um clique aí, vê se o vídeo vai entrar. Aí. Mas tem som? Consegue botar o som para a gente? Se conseguir, seria legal você voltar o vídeo e passar de novo com o som. Inclusive para o pessoal que está em casa. Isso. Pode colocar do início? Vamos lá. Prestar atenção nisso que ele vai dizer ali. Tem algumas coisas que são bem importantes. Isso é uma imagem de um satélite nosso, uma imagem real, verdadeira. O que vocês acharam? Bacana, né? O que eu achei tão importante? Por que que eu quis começar com isso? Porque o sistema mais avançado do universo,
é o cérebro humano. O cérebro humano, aquilo que eu tenho aqui dentro, você tem aí dentro, é o sistema mais avançado do universo. O computador do Google e da NASA, são os dois computadores mais avançados do Google e da NASA, são computadores quânticos. O que são computadores quânticos? São computadores que parte do sistema viaja numa velocidade acima da luz. A maioria das coisas viaja na velocidade abaixo da luz. E os computadores quânticos conseguem trabalhar com coisas, com sistemas acima da velocidade da luz. Mesmo assim, eles não conseguem processar a quantidade de coisas que nós processamos ao mesmo tempo no cérebro. Vira para a pessoa que está mais próxima e fala assim, uau! Né? Você em casa aí, olha no espelho e fala, uau! Como é que pode isso? Eu sou fantástico. Deus fez uma coisa tão impressionante, tão tremenda, tão... E nós somos esse espetáculo da natureza. E o mais interessante é que como é que começou tudo isso? A Bíblia diz, haja e ouve. Como é que começou o universo? Como é que começou o universo? Ele começou numa explosão. Deus disse, haja. E o que, que foi isso, haja de Deus? O que, que é isso? Que força é essa? É uma força sonora, são ondas sonoras. Deus disse, falou, e ele disse. E quando ele disse, uma onda provocou uma explosão nuclear. E essa explosão inicial criou todas as coisas, criou o universo. Se a gente for em Gênesis, a gente, não é essa minha aula que eu vou dar aqui, mas se a gente fosse em Gênesis, a gente veria toda a criação como descrita na Bíblia, e a gente olha para o universo hoje e consegue decifrar o que aconteceu primeiro e como aconteceu. Mas tudo começou assim, com uma onda, puff, dessa criação divina, e aí todos os elementos foram criados ao mesmo tempo. Todos os elementos foram criados ao mesmo tempo. E a partir daí criou-se uma fábrica de elementos. Quais são as fábricas de elementos? As estrelas. Fala o nome de uma estrela aí que você saiba. O Sol. O Sol é a nossa estrela, né? Nós somos do sistema solar, então o Sol é a estrela e nós, planetas, estamos rodando em volta desse sistema solar, planeta Terra, onde nós vivemos. Então, todos os elementos, ou seja, os átomos, né? Você, qual é o principal átomo do universo? Qual é o principal ingrediente do universo? Quem sabe? Hidrogênio. A maior quantidade que existe de componentes do universo, de matéria no universo, é hidrogênio. O hidrogênio, ele se funde dentro do Sol para formar o segundo elemento, quem sabe? Qual é o segundo elemento? Hã? Ninguém sabe? Hã? Também não dá para ser, né? Vocês não são aqui, né? Não são, como se diz... Não é uma aula de química, né? Mas é o hélio. E daí vai se formando o carbono, vai subindo, os elementos vão subindo, subindo, subindo. E qual é um dos últimos elementos? Um dos últimos elementos na explosão. Porque ali são fusões químicas que vão fazendo nas estrelas. Aí você vai fundindo, aí chega o ferro, aí ele condensa de novo, explode, e aí começa a formar outros elementos. O último elemento a formar dentro do Sol é o ouro. E quando, como é que o ouro ele é formado? São acima de 2 milhões de graus Celsius. Qual é o forno que você tem aqui no planeta Terra que você consegue formar o ouro, consegue fazer ouro? A gente não consegue. A gente não consegue fundir ouro. A gente teria que subir muito na escala de... A gente já chegou à segunda ou terceira escala de explosões nucleares, a gente já faz fusão nuclear, mas não vamos chegar nunca a um ouro, a fundir dois elementos pesados para formar o ouro, a gente não vai conseguir nunca isso, mas o nosso Deus consegue nas suas estrelas, e a Bíblia diz que ele chama as estrelas pelo nome, olha que coisa linda. Por que eu estou falando tudo isso? Parece coisa desconectada com o que eu vou falar, que é sobre o cérebro, não, é porque é o seguinte, Deus criou tudo
a partir da sua voz. Quando você vai olhar essas fábricas de elemento, a gente está falando sobre um crescimento de partículas que vieram de praticamente nada. Deus cria e vai criando fábricas para tornar elementos mais pesados, formar galáxias e coisas desse tipo. Inclusive algo poderoso que é o cérebro. Mas como é que surgiu do nada para ter? Bom, nós temos que fazer um caminho inverso, então. Vamos tentar pegar telescópios e vamos tentar descobrindo as menores partículas. Aí você vai vendo o átomo, aí você consegue dividir o átomo e vai diminuindo e tal. Aí chegaram as partículas mais... as menores partículas possíveis de se detectar, que se chama quarks, os quarks. E o que, que é um quarks? Quarks, ele é tão pequeno, tão pequeno, tão pequeno, que ele não é considerado mais matéria, ele é considerado onda. Ou seja, a menor partícula da onde tudo começou é uma onda, como uma onda sonora. O que é a maior prova de que nós viemos da voz do Criador. Ele disse, haja e ouve. Pastor, que aula de ciência, mas isso só está errado. Aqui é aula de neurociência, não é de ciência. É, mas o que é neurociência? O que é um cérebro? O cérebro humano é formado por neurônios. E o que, que são neurônios? São células que são formadas de glicose e carbono. O carbono é formado lá nas estrelas e a glicose também é formada nas estrelas. E como é que esse neurônio se comunica? Por ondas e eletroquímica. Então, tudo que eu estou falando são coisas que foram formadas lá nas estrelas. Então, tudo que Deus fez, ele fez uma fabricazinha, chegou na gente e falou assim, vou botar a coisa mais poderosa de todas aqui. Agora, por que que o cérebro humano, o cérebro do ser humano, ele é o mais poderoso de todo o universo? Porque ele volta ao modelo original e trabalha com um componente mais sofisticado que tem, que são as ondas. Na minha aula de inteligência espiritual, eu expliquei a vocês sobre isso. Falei sobre a inteligência espiritual. O que era a inteligência espiritual? É a capacidade que nós temos de nos comunicar por ondas. O nosso cérebro tem a capacidade de reconhecer as ondas. Você entra num ambiente e sente um ambiente pesado. Você já sentiu isso? Ai, que ambiente pesado, isso é estranho. Que peso que tem isso aqui. Ou você entra e sente a presença de Deus. Quem já entrou num ambiente e sentiu a presença de Deus? Só para eu ver aqui. E você em casa, já sentiu a presença de Deus? Com certeza já. Como é que você consegue sentir a presença de Deus? Se Deus é Espírito, você tem que ter uma capacidade para isso. A capacidade é sua inteligência espiritual. Os seus neurônios vibram e, ao vibrarem, emitem um campo eletromagnético. Esse campo eletromagnético conversa com outras ondas. Então, é só para você entender por que, que eu dei essa volta toda, por que, que eu mostrei um vídeo, só para dizer para você que a coisa mais poderosa que existe em você são as ondas do seu cérebro que se comunicam. Você tem uma comunicação também por ondas dentro do seu cérebro. Mas vamos conhecer um pouquinho mais sobre o cérebro humano. Vamos lá. Ah, em termos gerais, inteligência é interpretação de processamento, né? Isso tem a ver com consciência e inconsciência. Então, o cérebro humano, ele tem informações que, na sua instância mais superior, é o que nós chamamos de consciência, que é o papel da inteligência espiritual, formação da consciência. Mas também o cérebro humano trabalha com uma coisa chamada inconsciente. O que, que é uma informação inconsciente? É uma informação que naquele momento o meu consciente não acessou. E ela está acontecendo ali. Por exemplo, eu estou aqui mexendo com os braços, mas eu não estou pensando, eu vou mexer o braço agora, vou levantar um pouquinho ele para o lado esquerdo, mais para cima, mais para baixo. Eu não penso, mas o meu cérebro comanda isso. Isso é um comando inconsciente. Então, tudo que eu fizer, que eu não preciso pensar, é inconsciente. Tudo que eu fizer, tendo que, olha, acho que eu vou começar a falar sobre isso, eu vou preparar isso aqui, depois eu vou dizer aquilo. Tudo que eu planejar no meu cérebro, a gente chama isso de consciente.
Então, o cérebro humano, ele trabalha em termos de comunicação, com comunicação consciente e inconsciente. E isso a gente vai ver na Bíblia, em diversos lugares e aspectos. Bom, esse cérebro que é consciente e é inconsciente, trabalha em função de algo. Em função do quê? De quatro coisas importantes. A inteligência é a capacidade do cérebro de entender fatos, verdades, princípios e simbolismos. Então, o cérebro humano, diferente dos animais, ele tem uma coisa chamada inteligência. E a inteligência que nós temos é capaz de uma coisa que os animais não são capazes. Ela é capaz de quê? De pensar em fatos. O que são fatos? Eu perceber, caramba, nesse instante está tendo uma aula agora da Faculdade Vitória em Cristo de Neurociência com o pastor Djalma. Eu pensei em uma coisa que está acontecendo, isso é um fato, né? Então, o meu cérebro detecta isso. Um animal, não, ele entra aqui, ele vai latir para todo mundo, ele não sabe o que está acontecendo aqui. Nós sabemos, isso é um fato. Além desse fato, eu tenho uma verdade. Qual é a verdade? É que essa aula de neurociência e Bíblia e fé, isso não é dado em nenhuma outra faculdade de teologia, só na Vitória em Cristo. Isso é um fato e é uma verdade. Olha que coisa legal, um fato e também uma verdade. Então, eu tenho fatos, eu tenho verdades, mas eu tenho princípios. Por que essa aula está sendo dada aqui? Porque nós queremos que essa informação seja colocada na mente dos cristãos para que eles reconheçam o poder desse Deus tremendo que os criou. Então, tem um princípio ali que nós estamos cumprindo para que essa informação esteja. Existe um princípio que está regendo essas coisas aqui. A gente sabe que conhecimento vale mais que ouro. Então, estamos ensinando as pessoas que conhecimento é importante. Fatos, verdades, princípios. Mas também existe uma coisa chamada simbolismo. Se eu sei que numa faculdade teológica, Vitória em Cristo, eu aprendi, além de tanta coisa bacana que tem ensinando na faculdade, eu também aprendi neurociência, isso tem um simbolismo para mim. Eu estou à frente de outras faculdades teológicas. Olha aí, é um simbolismo, é alguma coisa que na minha mente aquilo aconteceu. Pode ser não ser verdade para outros, mas para mim é uma verdade. Então, o cérebro humano, ele tem essa capacidade de navegar e trafegar por interpretações. Tudo isso que eu falei aqui são interpretações do cérebro humano. E é isso que ele vai armazenar. O que é uma memória? Memória é o que eu armazeno dentro de mim, para formar a consciência e o inconsciente. Memórias são todas as informações guardadas na mente. Então, por exemplo, como é que você sabe, como é que você guarda uma memória? Como é que você armazena uma memória? Uma definição muito importante que você tem que guardar. Guarde isso. Nós não armazenamos o que acontece com a gente. A gente não armazena. Ah, entrou uma pessoa aqui agora. Eu não armazeno o que aconteceu. O que eu armazeno? O que eu interpretei do que aconteceu. É uma interpretação. Eu não armazeno que alguém olhou para mim. Eu interpreto por que essa pessoa olhou para mim. Será que eu estou mal vestido? Será que meu cabelo está mal arrumado? Será que ele me conhece de algum lugar? Será que eu não reconheci? Então, qualquer interpretação que você dê é o que vai ficar armazenado. Por isso que você cria 3 filhos e cada filho tem um tipo de visão da vida e desenvolve um tipo de personalidade diferente. Eles são 3 filhos, eu tenho 3 meninas, cada uma tem uma personalidade diferente. Por quê? Elas foram criadas iguais, passaram pelas mesmas histórias, vivenciaram com a gente os mesmos problemas, as mesmas vitórias, mas cada uma encarou de um jeito, cada uma interpretou de um jeito. Então, o que nós somos, em essência, são as nossas memórias. Eu sou as minhas memórias. E eu me comporto de acordo com essas memórias.
que vão dirigir o meu inconsciente, quando eu não estiver pensando, elas vão tocar o barco. E quando eu estiver pensando, também elas vão usar a memória. Tudo que eu faço, então, é resultado de alguma coisa que eu interpretei, guardei na mente e agora eu estou usando essa informação para agir. Deu para entender isso? Então, olha como é que tudo isso é muito importante para a gente na Bíblia. A Bíblia fala sobre uma coisa chamada livre-arbítrio. Isso para a gente é um princípio muito importante da teologia. Livre-arbítrio. Deus nos dá a opção de nos salvar se nós crermos nele. Não é? João 3,16, que Deus amou o mundo de tal maneira que ele deu o seu filho. Então, a opção foi dada. Mas tem gente que, não, que decide não aceitar a Jesus, como Judas, por exemplo. E aí a pergunta que eu te faço, ele teve um livre-arbítrio? Sim ou não? Ele pôde escolher sim ou não? Sim. Quando foi que ele escolheu não seguir a Jesus? Na hora que Jesus chamou ele? Ou durante a sua vida? E aí? Durante a vida. Ou foi numa hora que a pessoa... Então, se eu chegar para você e falar assim, olha, por gentileza, levanta agora daí, vai correndo aqui, dá uma cabeçada lá naquele negócio de madeira. Se a pessoa for ou ela não for, é uma decisão dela agora ou é uma decisão dela ao longo da vida? Hein? Agora ou ao longo da vida? Agora, se ela vai decidir isso agora, eu pergunto para você, qual é a informação que ela recebeu agora para ela tomar essa decisão? Por exemplo, ela aprendeu agora que aquele negócio lá é duro? Não. Quando que ela aprendeu isso? Ao longo da vida. Ela aprendeu que dói bater com a cabeça em algum lugar agora? Ou ela aprendeu ao longo da vida? Então, note, toda decisão tomada agora não é tomada agora. Doideira isso, né, cara? Esse negócio de neurociência é coisa de maluco, isso. Quem inventou essa história? Foi o pastor Isaías. Então, escuta isso. Olha que coisa doida. Então, quando a gente fala de livre-arbítrio, a gente tem que tomar um cuidado para não interpretar o livre-arbítrio errado. Livre-arbítrio não é uma decisão que a pessoa toma na hora. Livre-arbítrio é uma construção de uma decisão que um dia, uma hora ou outra, vai ter que ser tomada. E na hora que ela for tomada, seja para o certo ou para o errado, quem escolheu foi a pessoa, mas ela não escolheu na hora. A escolha foi feita antes, na hora que ela decidiu acreditar ou não acreditar nas coisas que vão fazer ela tomar a decisão lá no futuro. Quem entendeu o que eu acabei de falar aqui? Está dando para entender? Então, isso é neurociência. O cérebro humano vai guardando elementos para que quando chegar a hora de eu tomar uma decisão, eu diga, vou seguir a Jesus. Mas quando eu digo, vou seguir a Jesus, ou eu, a pessoa está aqui na igreja, aí eu faço o apelo lá, preguei, fiz o apelo. Você quer aceitar Jesus? Levante a sua mão. Você está achando que ela tomou aquela decisão naquela hora ali? Não. A vida dela trouxe ela a esse momento, cheio de crises, cheio de problemas, cheio de necessidades. Abriram-se janelas na consciência dela para uma tomada de decisão. E quando o pastor acertou em cheio o que ela precisava, entregando a palavra que o Espírito Santo deu a ele, ela então foi conectada com aquela decisão e disse, eu quero isso aí. Você está entendendo isso? Então, ninguém toma uma decisão, aceitou. Ah, ela foi lá hoje e aceitou Jesus. Aí o pastor fez o apelo, se acha. Porque acho que foi ele que fez aquilo. E não foi. Ela já veio quase que predisposta. Se fosse outro ali pregando, talvez ela fosse aceitada do mesmo jeito. Porque ela veio predisposta àquilo ali. Ou o espaço que tinha na mente dela, só bastava que alguém dissesse aquelas palavras. Entende? Então, por exemplo, quando a Bíblia diz assim,
Quem convence um homem do pecado, da justiça e do juízo é quem? É o Espírito Santo, não é isso? Como é que o Espírito Santo convence uma pessoa do pecado, da justiça e do juízo? Na hora? Djalma, vem cá, ó, você é pecador, desgraçado, mas ó, Jesus morreu lá na cruz por você, aceita ele agora. Você acha que é isso? Que o Espírito Santo, agora, quando entrar alguém aqui, ele vai pegar aquela pessoa lá e vai começar a falar com ela? Como o Espírito Santo vai convencer aquela pessoa? Vai trabalhar na vida dela durante um tempo, e você não está vendo isso. Ele bota alguém para falar um negócio, aquilo fica guardado. Aí ele vem outro, faz um outro negócio, aquilo fica guardado. Aí vem uma outra coisa, ele assiste um programa de televisão e diz, caramba, esse negócio de ser crente é bom, hein? Ah, mas eu não quero ser isso aí, não. Aí daqui um pouco mais adiante, vem uma outra palavra. Eu quero que você entenda, isso é neurociência. Eu estou te ensinando como o cérebro funciona. O Espírito Santo não convence uma pessoa na hora. Ele trabalha o cérebro, que é o quê? Uma série de neurônios que têm informações que vão se conectar para uma tomada de decisões. Eu gosto de dizer que nós somos, ou as coisas que nós fazemos, as nossas atitudes, elas são a essência das nossas crenças. Ou seja, tudo aquilo que eu faço é, na realidade, o que eu acredito. Eu só faço o que eu acredito. Então, vamos pensar nisso. Toda vez que a gente falar de livre-arbítrio, então, pare de pensar que livre-arbítrio é um ato na hora. Não é. É uma construção de crenças que, num dado momento, a pessoa vai tomar a decisão. Olha a mulher samaritana. Chegou lá no poço. Jesus troca 3 palavras com ela e ela se transforma em missionária. Ela tomou aquela decisão de ser missionária naquele dia? Ela já vinha sofrendo, ela já vinha buscando a Deus. Olha a pergunta que ela faz para Jesus, onde eu tenho que buscar o Senhor? É lá no monte ou é em Jerusalém? Ela já estava buscando, filho, há muito tempo. Ela só teve uma revelação naquele instante de tudo aquilo que estava já dentro dela. Pode perguntar a qualquer momento. Alguém tem aí, tem que ter aquele microfone, né, para perguntar. Tem um microfone aí? Para o pessoal de casa ouvir a pergunta ali. Está com o pastor Isaías. Ali, ela levantou a mão ali. Ó. Deixa ela fazer a pergunta para a gente. Vamos lá. Paz, pastor. O senhor falou que a gente só faz aquilo que a gente acredita. A gente só faz aquilo que a gente acredita. Isso. Aí o senhor... Eu só não estou entendendo a questão do... A gente só faz aquilo que a gente acredita com relação ao inconsciente. E com relação a informações que, às vezes, a gente vem adquirindo durante a nossa história, que, possivelmente, não são conscientes no momento, mas são inconscientes. Então, como é que fica esse acredita com o nosso inconsciente? Então, quando eu falo acredita, eu estou falando em algo que você, em algum momento, interpretou e achou que aquilo ali era coerente e recebeu aquilo para você. Então, crenças, o que a gente chama de acreditar, são as crenças. Crenças é tudo. Então, você pode olhar para mim e falar assim, eu acho ele bonito. E o rapaz ali fala assim, pastor, é horroroso. São dois pensamentos diferentes. Você, toda vez que você for conversar comigo, eu, na sua cabeça, sou alguém bonito, sei lá. E para ele, toda vez que ele for conversar comigo, eu sou horroroso. Isso é uma crença que a gente põe na cabeça. Né? A pessoa fala assim, ah, o francês é fedorento. Eu fui na França. Não é todo francês que é fedorento. Mas você chega lá pensando assim, eu não vou chegar perto desses caras, não, porque deve ser tudo fedido. Aquilo fica na sua cabeça. Aí tu fica andando longe das pessoas, meus irmãos. Né? Diz que eles são fedorentos, tu fica... É um negócio meio de louco. Então, tudo que nós fazemos tem a ver com aquilo que a gente acredita. Inconsciente ou conscientemente está lá. Se eu acreditei, aquilo armazenou. Se armazenou, eu vou tomar decisões daquele jeito. Por exemplo, você está dirigindo um carro e você tem que tomar uma decisão de mudar de uma pista para outra. Por que que você toma a decisão e você muda? Não é porque você planejou. É porque em algum momento ali, nas suas memórias, na sua,
nas suas convicções, a melhor faixa é a de lá. Aí você vira. Você não se pergunta por que fez aquilo. E o pior, você acaba esquecendo disso. Porque você não tomou com o consciente. Toda decisão tomada pelo inconsciente, você não lembra. Toda decisão tomada pelo consciente, é possível você lembrar. Você já se pegou assim, tipo, que você acreditava que uma coisa, você tinha feito uma coisa e depois você descobriu que não fez? Ou o contrário? Você achava que não tinha feito aquilo e você depois foi ver e fez? Por quê? Porque quem fez foi o inconsciente. Tem um outro nome para isso que se chama hábito. Nome técnico, comportamental, cognitivo, é hábito. Como é que funciona um hábito? Dá para vir aqui no quadro? Vamos testar o quadro hoje. Vamos testar ele. Você não vai cair. O que é um hábito? O quadro está bom, mas a caneta é que a gente tem que mudar. Então, vamos lá. O que é um hábito? O ideal é ter caneta mais grossa, naquela mais grossinha. Isso aqui é bem fininho. O que é um hábito? O hábito é toda vez que eu tenho uma coisa chamada gatilho, ele é deflagrado, inicia-se uma coisa chamada rotina, a rotina do hábito, e ele vai em busca de uma coisa chamada recompensa. Tudo o que você faz em busca de recompensa. Isso é o seu cérebro, isso é neurociência. Então, quando um gatilho acontece, é porque o meu cérebro sabe que existe uma recompensa lá no final. Essa recompensa, neurologicamente falando, é um hormônio chamado dopamina. Eu tenho um lugar do cérebro chamado núcleo ventral, que é quem produz a dopamina, e ele irriga o cérebro toda vez que ele percebe que algo vai ser bom para mim. Então, se alguém falar alguma coisa para você e o teu cérebro entender que aquilo vai ser bom, ele, então, cria uma coisa que é uma antecipação, a gente, em inglês, chama de craving. Existe uma antecipação do meu cérebro daquilo que vai acontecer, ele me gera um tipo de ansiedade por essa recompensa, aí ele deflagra uma rotina para eu poder chegar naquilo ali. Quando ele faz isso diversas vezes, algumas pessoas falam em 18, outras falam acima de 22, mas a verdade é que, se você fizer isso aqui diversas vezes, repetindo aquilo diversas vezes, o seu cérebro guarda isso. Por quê? Eu fiz, tive recompensa. Eu fiz, tive recompensa. E aí o cérebro começa a mapear e saber, bom, toda vez que isso aqui acontecer, eu sei que lá na frente eu tenho uma recompensa. Então, o que eu tenho que fazer? É essa rotina aqui. A rotina acontece. Vamos dar um exemplo aqui de hábito, por exemplo. Deixa eu ver. Por que todo mundo que tem, acaba de acordar, o que você geralmente faz quando acaba de acordar? Depois de abrir o olho, lógico. Todo mundo faz assim? Quem já fez isso? Quem já fez isso? Já viu alguém ensinar isso a uma criança? Filho, levanta o braço. A gente não ensina isso a ninguém. Mas a criança, desde pequenininho, quando ela se estica pela primeira vez, não é gostoso fazer isso? Quando você se estica todo assim, não é gostoso? Dá uma sensação de prazer. Pode perceber. Se espreguiçar é uma sensação gostosa. O que você está sentindo? Dopamina. Então, toda vez que você acordar, dá aquela vontade de sentir a dopamina. Aí você vai lá e se espreguiça só para sentir a dopamina. Olha que coisa interessante. O que é um vício de cigarro? Quem já fumou aqui, antes de ser crente, né? Quem já fumou?
Só o senhor? O pessoal mais novo, né? O pessoal mais antigo que fumou. Essa não é uma onda do nosso presente, mas tínhamos muita propaganda, né? Marlboro. Oh, sucesso! Aí o cara fala, pô, se eu fumar, eu vou ter sucesso. Né? Quando você começa a ver na televisão que Marlboro é o sucesso, qual é o outro? Você falou? Hollywood era o quê? Não, a propaganda era o sucesso também, não. Tinha um que era o sucesso. Marlboro era o cowboy, né? O cowboy. Minister, tinha outro lá. Eu sei que ministro, meu pai fumava um ministro. Eu sei que as propagandas eram tudo assim, coisa de louco, né? Coisa assim de pai e tal, cara. Então você olhava, o teu cérebro olhava aquele cowboy, você queria ser igual aquele cowboy. Você queria ser igual aquele personagem, aquele ator, aquela atriz. Por que que o cara bota um ator, uma atriz para fazer uma propaganda? Porque a pessoa já tem no cérebro dela o desejo de ser igual àquele ator. E aí, quando o ator diz, eu faço isso, o que que o seu cérebro diz na hora? Isso é bom. Ele detectou uma crença. A crença de que isso é bom. Então, toda vez que aparecer um gatilho, tipo assim, você pode fazer isso aqui, o teu cérebro vai antecipar a recompensa e dizer, olha, esse troço aí é bom, hein? Aí você aciona o gatilho e a rotina, ela acontece. Se eu perguntasse aqui, como é que o amigo, como é que o outro ali, tal, começou a fumar lá na infância, lá na juventude, na adolescência, certamente eles vão dizer que foram os colegas, ou foram pessoas que eles viram. E geralmente você faz para ser aceito pelos amigos, não é isso? Os amigos todos fazem, os amigos todos bebem, então eu tenho que beber. Se eu não beber, o que é que eles vão falar de mim? Estou mal na fita. E aí você fica mal na história. Então, como é que o cigarro começa? Porque aquilo é ruim para diacho, né? Aquilo é fumaça nos pulmões. Mas quando você fumou pela primeira vez, tossiu, foi horroroso, esquisito, mas você se sentiu bem. Por quê? Seus amigos te aceitaram. Aí, caralho, cresceu, agora é adulto, tá fumando agora, ó. O sucesso, pai e tal. Aí ele começa a sentir a recompensa, por quê? Porque agora as meninas estão olhando, porque agora os amigos estão reconhecendo. Então, aquilo trouxe uma recompensa. Guarde isso que eu vou dizer para você. Não há nada de ruim que você faça que não seja bom. Olha o que eu disse, hein? Não há nada de ruim que você faça que não seja bom. Porque se não tivesse alguma recompensa, você não faria. Por exemplo, mentir é bom? Não, mentir é ruim. Mas mentir te alivia de algumas coisas. E como você sentir a recompensa do alívio, você, opa, aquilo fica no teu cérebro como um hábito. É isso que Paulo está dizendo. O bem que eu quero fazer, esse eu não faço. Por que não faço? Porque tenho um hábito fazendo por mim. Olha o inconsciente. Mas o bem que eu quero, esse eu não faço. O mal que eu não quero, eu faço. Por que que ele faz o mal? E ele ainda chega a dizer assim, se eu não faço o que eu quero, logo não sou eu quem faço. Depois você vai ler lá em Romanos 7. Ele diz, não sou eu quem faço, se não me engano, versículo 12. Eu não sou eu quem faço. Quem faz então? O impostor, o pecador, o homem carnal que habita em mim. É o hábito. Esse homem carnal são os hábitos construídos a partir das crenças de que alguma coisa boa existe por trás daquilo ali. Deixa eu me perguntar alguma coisa. Cadê o microfone? Cadê o microfone para ele perguntar ali? Me ajude aí. Pega ali para mim alguém. Faz aqui no meu. Pronto, vamos lá. Aonde entraria ali entre o gatilho e a recompensa, quando você sabe que é errado, sabe que vai te prejudicar, vai te fazer dor, mas você é obrigado, em tantas circunstâncias, fazer, trabalhar excessivamente, se prostituir,
e você, eu não quero fazer, eu não tenho recompensa, mas eu sou obrigado a ser escravo, ser, né, não é uma recompensa que existe. Sim. Aí já não é muito isso aqui que a gente está falando, né? Isso aqui que a gente está falando é o hábito. Isso aí que você está falando é uma coisa obrigado por consciência. Eu sou obrigado a fazer isso, então eu estou indo fazer consciente. A gente está falando de um hábito inconsciente. Eu estou realizando. Por exemplo, você sabia que de tudo que você faz no dia, tudo, de tudo que você faz no dia, 33% das coisas, ou seja, um terço do que você faz no dia, você não pensa para fazer. Você faz sem pensar. Ou seja, são hábitos. 33% de tudo que você faz no dia são hábitos. Ou seja, você não vai lembrar que fez. De repente, no todo, você sabe que fez. Por exemplo, quem já saiu de casa, trancou a porta e no meio do caminho falou assim, meu Deus, será que eu tranquei? Saiu do carro, depois que inventaram aquele negócio de... Né? E aí você sai e fala... Você não lembra se você fechou ou não. Por quê? Você fez no hábito. Quantas vezes você já perdeu aquele ticket do estacionamento no Barra Shopping? Né? Cadê o ticket? Cadê o ticket? Depois você vai descobrir que guardou no mesmo lugar que você sempre guarda as coisas. No mesmo lugar. Por quê? Você guarda inconscientemente. Então eu chego no Barra Shopping lá, quando eu estaciono o carro, agora não que tem aquele sem parar, né? Mas imagine que estou sem parar. Aí quando você abre a janela do carro, que você vai apertar o botão, aquela voz vem. Seja bem-vindo ao Barra Shopping. Né? Quando ela fala aquela voz, você está tirando isso aqui, aquilo aciona o quê? O gatilho. Aquilo ali vem, na mesma hora eu ponho aqui nesse bolso da calça e aquele diacho do papel vem exatamente para essa parte daqui assim, onde tem um pano. Aí ele fica escondido ali. Aí eu rodo o Barra Shopping inteiro e depois, meu Deus, onde eu enfiei esse negócio? Onde eu enfiei isso? Onde eu enfiei roda e tal? Aí tu vai lá, o cara fala, vai ter que mostrar o documento do carro. Aí na hora que você está quase pagando o outro, você acha o diacho do negócio no mesmo lugar aonde você sempre põe. Por que isso acontece? Porque no hábito você não pensa, você faz. Alguém levantou a mão para fazer pergunta aqui? Alguém, cadê o microfone? Alguém tem que me ajudar aqui, senão vai atrasar mais ainda. Não é lá atrás. Vê ali a perguntinha aí. Você que está em casa, se quiser mandar pergunta, mande aí para o WhatsApp. Alô? Do pastor. É, tudo que fica gravado tão inconsciente, você consegue mudar depois? Ou fica ali e não tem como mudar? Muito bem, vamos entender o que, que é o mudar. Né? O que, que você muda ou o que, que você não muda? Por exemplo, toda informação armazenada nunca mais será desarmazenada. A não ser que você tome uma pancada na cabeça e danifique aquela região. Ou num Alzheimer futuro, né? Lá na frente, você tiver um problema neurológico, aí você pode perder a memória. Mas você não perde a memória. O que você muda é o comportamento, quer dizer, é a utilização daquela informação. Então, como é que eu mudo um hábito? Aqui é que vem a história. Como é que eu mudo um hábito? Eu não consigo mudar o gatilho, porque gatilhos são coisas que se apresentam. Seja bem-vindo ao Barra Shopping. Eu não posso quebrar aquela máquina. Ela vai falar aquilo. Então, gatilho sempre vai aparecer. Eu não consigo proibir o mundo de não me trazer tentações. As tentações virão. Então, gatilho sempre vai acontecer. Saber que aquilo é bom, passear no shopping é maravilhoso. Então, seja bem-vindo. É ótimo. Você tem uma sensação boa. O pecado te traz algum tipo de prazer. Então, quando o gatilho vem, eu não mudo. Quando isso aqui vem,
isso aqui eu não consigo mudar, eu não consigo dizer que uma coisa é boa, que é boa, dizer que é ruim. O meu cérebro sabe que eu estou mentindo. Entende? O meu cérebro sabe que eu sou mentindo. Então, o que, que eu tenho que mudar? A rotina. Toda vez que eu sentir vontade de fazer uma determinada coisa, que eu sei que é errado, eu troco por uma rotina boa. Por exemplo, eu estou com vontade de fumar. Eu sei como é que foi construído o hábito do fumo. Foi o quê? Amizades. Então, toda vez que eu sentir vontade de fumar, eu vou para a igreja. Eu vou me reunir com irmãos em Cristo que não fumam. A minha vontade de fumar gerou uma rotina social. Eu fumo para lembrar das minhas amizades, aquilo criou um hábito. Agora eu tenho que desconstruir isso por um outro caminho, por uma rotina diferente. Então, mudança de hábito significa mudanças de rotina. Você não muda gatilho e você não muda recompensa. Cadê o microfone? Pessoal, tem que ficar atento no microfone, senão a gente vai perder muito tempo de aula. Ari, alguém ajuda aí, ó. Aí. Boa noite, a paz do Senhor. Então, quando o senhor fala dessa mudança de hábito, se encaixaria o versículo de Romanos, capítulo 12, verso 2. Rogo-vos, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresentei vosso corpo como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja boa, perfeita e agradável. Então, quando você está falando de mudança de rotina, o que, que você está falando? De mudança de interpretação, não dá para... E compreensão. Isso é mentalidade. Né? Então, é exatamente isso. Eu quero mudar alguma coisa, eu mudo na mente. Como é que funciona isso? Se eu mudar na minha mente, o que, que é mente? O pensamento, minha forma de pensar. Qual é a diferença entre cérebro e mente? Mente é pensamento e o cérebro é a massa física. É o corpo físico. Então, a minha mente pensou. O que eu penso... Eu falo. O que eu falo, eu faço. O que eu faço, repetidas vezes, vira hábito. O meu hábito forma o quê? O meu caráter. E o meu caráter determina para onde eu vou. Então, é isso aqui. Ó. Oi? Tem uma pergunta? Tá. Então, guarde só. Isso foi colocado no discurso de Margaret Thatcher. Ela disse assim, cuidado com os seus pensamentos, porque os seus pensamentos geram palavras. Cuidado com as suas palavras, porque as suas palavras geram atitudes. Tudo que você fala demais, você acaba fazendo. Cuidado com as suas atitudes, que se você ficar repetindo, vira hábito. Vai para o inconsciente. Você vai fazer sem perceber que fez. Cuidado com essas coisas que você faz sem perceber, porque isso aqui determina o seu caráter. O que é caráter, gente? É a característica individual de uma pessoa. Então, o que você é? Seus hábitos. Você é a soma total das coisas que você faz inconsciente. Você é a soma dos seus hábitos. E o que vai determinar se vai para o céu ou não? É o que você fez hoje? Ou que você faz sempre? Ó, a gente voltando de novo no livre-arbítrio. Não é o que eu decidi fazer hoje. Não é porque eu fui bonzinho hoje. É porque eu sou assim. Minhas decisões não são tomadas agora. Elas são tomadas no todo. Vamos ali uma perguntinha ali que veio pela internet. Aluna Andréia Marques enviou a seguinte pergunta, professor. Quantas informações o cérebro pode armazenar? Você está com uma calculadora aí de pelo menos uns 50 dígitos? Então é só você multiplicar. 200 milhões
são os números de neurônios, multiplicado por 10 mil a cada neurônio. Então, multiplica isso. Depois que você multiplicar, você vê... Não, você não tem que multiplicar, você tem que exponenciar, porque cada neurônio pode fazer até 10 mil conexões. Então, você pega 200 milhões e eleva a 10 mil. Pronto. Aí você vê aí quantas coisas você consegue armazenar. Nós somos incríveis, né? Cada informação é considerada ações primárias do cérebro. Então, nós temos áreas no cérebro que são primárias. O que é isso? Tem uma informação. Mas tem áreas do cérebro que são secundárias. O que são áreas secundárias do cérebro? São áreas que guardam duas informações. Ou seja, uma informação da área primária, mais a dela associada àquela. E o que são regiões terciárias? São informações que guardam informações de uma associada com outras áreas. Daí você vai vendo a quantidade de coisas. As regiões terciárias conseguem formar conexões de até 10 mil. Então, se eu disser, por exemplo, café, o que vem na sua cabeça? Preto, cheiroso, quentinho, pão de queijo, o que mais? Bolo de milho, emagrece, acelera, fico acordado, bolo de chocolate. Olha quantas coisas eu falei só para café. E teria muito mais. Então, às vezes, uma palavra, você consegue fazer diversas associações. Você pode fazer até 10 mil por cada palavra. O cheiro, o sentimento, a cor. Você é fantástico. E sabe a que velocidade o cérebro viaja? 420 quilômetros por hora. A metade da velocidade do som. É violento o cérebro, né? Bom, estou falando tudo de cabeça. Vamos olhar um pouquinho aqui o slide, senão eu fiz o slide e não serviu para nada, né? Estou falando tudo aqui. Vamos lá, então. Vamos passar aqui. Dá uma passadinha aí. Pode passar direto, que nós temos quanto tempo ainda, pastor? Mais uma... 40 minutos ainda de aula, não é isso? Vamos dar aquela pausa ou vamos direto? Vocês preferem dar uma pausa para ir no banheiro beber uma aguinha ou vocês preferem ir direto sair mais cedo? Uma pausazinha? Então vamos fazer o seguinte, vamos dar uma pausazinha agora, você toma uma aguinha ali, volta em 5 minutinhos, é só mesmo para ir beber uma água, ir no banheiro e voltar. E aí a gente continua no slide aqui.
tira a foto. Deixa eu tirar. Pessoal que está no café, vamos retornar, por favor, já vai recomeçar. Antes da gente retomar a aula, quero lembrar algumas coisas importantes. Coloca para mim aí, Felipe, para mim, qualquer das artes, aí, acho que eu te mandei 4. São alguns cursos nossos que estão acontecendo. Esse aí é o curso Interligados Kids. É um curso voltado para a formação de professores e líderes do Ministério Infantil. Esse curso hoje já tem mais de 300 alunos, ele está acontecendo. Então, estou falando isso porque hoje a nossa aula está aberta. Então, se você está assistindo essa aula, tem interesse na área do Ministério Infantil, esse é um curso para você. Renata Santana, nossa líder de crianças nacional, muita experiência, muito conhecimento e formação acadêmica. Entra no site, dá uma olhadinha lá, tem também um módulo grátis. Pode colocar outra, por favor. Esse é o curso Psicologia Eclesiástica. Esse curso vai acontecer no ano que vem, ele já está com matrículas abertas, mas ele vai ser semipresencial, como é o curso de teologia, vai ter aulas presenciais aqui na sede da faculdade, e vai ser também transmitido ao vivo pela sala de aula. Não é uma aula aberta, mas é um curso que tem um bom conteúdo. Ele é ministrado pelo doutor Johannes Esteves, doutorado na área de psicologia. Se é uma área que você tem interesse, acessa o site, entre no módulo grátis e conheça. Pode colocar o outro. Saiu. Pastor, já está querendo adiantar as coisas, Pastor Djalma está com umas propostas aí para o ano que vem, de uns cursos específicos de neurocoaching para líderes cristãos. Se preparem que vem coisa boa por aí ano que vem. Esse projeto do questionário da EBD, eu já falei para vocês aqui, é um questionário que nós fazemos com base em cada lição da revista para testar o conhecimento e, a partir do teste, aprender. Falei do valor do teste aqui, quando a gente tem uma pedagogia de avaliação. Então, você testa aquilo que você sabe. Se você acertou, parabéns, ratifica. Se você errou, tenta mais uma vez, retifica até acertar. E o último, coloca aí, por favor. Pode liberar aí o último anúncio, antes de passar para o professor. Essa palestra é sábado agora. Então, temos anunciado já há algum tempo, palestra Liberdade Religiosa no Brasil, os desafios da Igreja de Cristo. Vai ser ministrada pelo professor Fagner Sandes, ele é mestre na área de Direito, uma palestra voltada para a área do Direito. Ele vai analisar a questão constitucional da liberdade religiosa. Nós estamos aí numa questão séria sobre liberdade de expressão, e a liberdade religiosa está nesse contexto. Essa palestra é totalmente gratuita, só precisa se inscrever, faculdadevitoriaemcristo.org, faz a sua inscrição. Se você vem no presencial, você vai avisar, o pessoal vai entrar em contato também. Se você vai assistir online, você vai receber o link para poder assistir online de onde você estiver. Amém? Vamos receber o nosso professor? Dá um aplauso para Jesus. Muito bem, vamos lá. Vamos passar aqui, então. Vamos avançar aqui. Cadê o nosso amigo ali com... Pode avançar. Isso aí eu dei na outra aula de inteligência espiritual. Pode avançar bastante. Vai passando, eu digo quando você para, tá? Mas aí você tem que deixar a tela aí virando para eu poder ir olhando. Vai. Vai rodando. Vai embora. Aí. Ei, não, isso aí não.
Isso aí eu vou deixar para outra aula. Pronto. Vai. Vamos lá para os cérebros agora. Vamos embora. Vai indo aí. Ai, meu filho. Aí, dá uma paradinha. Pronto. Ó, aí. Vamos começar aqui. O que, que é a alma humana? O que, que é a alma, gente? Alma é o quê? Quem sabe o que é alma? Nós somos corpo, alma e espírito. A gente não fala isso? Nós somos corpo, alma e espírito. Que é alma? Onde é que, onde é que fica a alma? Está onde a alma? Né? Como é que fica isso? Né? A alma está onde? A alma está aqui, está ali. Tá. Quando você fala minha alma, você bota a mão onde? Né? Não tem nada aqui. Quando você fala assim, meu coração te louva, Senhor. O que está louvando a Deus? É o coração mesmo? Hein? É o coração mesmo? Para pensar. É esse ser, esse órgão vermelho que tem aqui dentro, que pulsa o sangue, é ele quem louva o Senhor? Não. O que está louvando o Senhor? Então, olha, coração, alma, está tudo aqui dentro. O resto é somente uma extensão disso aqui de cima. Então, o grande, você, a sua identidade está aqui dentro. Depois eu vou mostrar no cérebro onde fica a identidade. Mas eu queria que você entendesse isso aqui. Aqui estão as camadas da personalidade humana, as camadas da sua identidade. Quem você é está ali. E aonde é que você está? Quando Deus pensa em você, como é que Ele te forma? Ele te forma só a parte biológica? Será que Ele, como diz lá no Salmo 139, Ele vai formando você no ventre da sua mãe? Será que Ele está formando só os ossos, o coraçãozinho que bate? Aquele ser que o coração começou a bater, já tem vida ali dentro? Sim ou não? Por isso que a gente é contra o aborto. Porque desde o momento da concepção, já existe vida. E se existe vida, existe uma identidade? Sim ou não? Sim. Deus já sonhou uma pessoa e já botou ali dentro uma alma. Como é que essa identidade vai se formando? Ela se forma com o quê? Biologicamente, são cromossomos do pai e cromossomos da mãe. Quantos cromossomos são? Quem sabe? 20? 21 cromossomos de cada um. Não é isso? São 23, 22 ou 21? E agora? Ela falou 21, você falou 23, quem dá mais? O que importa é que são quantidades iguais de cromossomos do pai, quantidades iguais do cromossomo da mãe, que se juntam, e quantos cromossomos você vai ter? A mesma coisa. Uma mistura do pai, por isso que você é uma mistura do seu papai com a sua mamãe. Gerou esses cromossomos a partir dessas... O que, que são cromossomos? São informações que você adquire do seu pai e da sua mãe. Aquilo forma a sua genética. O que, que é a sua genética? São as composições de informação de quem você é. Ali tem a cor dos seus olhos, a cor do seu cabelo, a cor da sua pele, ali tem o funcionamento dos seus órgãos, ali tem, inclusive, informações de sobrevivência. Quando o teu cérebro é formado, ele não é formado do zero. Ele é formado a partir de informações dos seus avós, bisavós, tataravós, que armazenaram um nível de sobrevivência da espécie humana, do que eles aprenderam. E agora, quando você já nasce com aquela preparação. Quem já nasce no frio, aguenta frio, mole. Quem nasce no calor, aguenta calor. Por isso eu pego um africano, levo para o sul do Brasil, o cara sofre, coitado. Ou a mesma coisa, eu pego um cara lá da Europa e trago ele para o Brasil, o cara quase morre. Tem uns amigos que são alemães, ele chega aqui e quase morre. Ai, ai, por quê? Não estão acostumados com aquilo. Entende? Por quê? São informações genéticas que tem lá dentro. Até onde vai essas informações genéticas? A todos esses níveis aqui. Vamos ver quais são? Primeiro nível, a gente chama de nível do ambiente, limites e oportunidades. Tudo o que acontece no ambiente que me cerca, em relação às oportunidades que eu tenho e aos limites que eu possuo,
aquilo marca a minha existência e a minha identidade. Eu sei quem eu sou pelos limites e pelas oportunidades que eu tenho. Onde eu estou faz toda a diferença. Por isso que o lugar que você mora, o lugar que você habita, o lugar onde você é criado, faz diferença na sua identidade. O que mais? Não só o aonde, mas o que eu faço nesses lugares. São as minhas ações e reações, os meus comportamentos. O meu comportamento define quem eu sou. Não só o onde, o que, mas também o como eu faço. Como é que eu aprendi a me comportar nesses ambientes? Porque nos ambientes eu tenho gente que se comporta melhor e gente que se comporta pior. Eu tenho gente mais eficiente e gente menos eficiente. Então, você vai começar a se sobressair agora aqui, ó, na capacidade que você tem. Então, são direções e estratégias da sua mente para viver naquele ambiente diferenciado. Isso vai construindo a pessoa que você é. A partir daí, você vai para o qual motivo, são crenças e valores. Por que eu faço determinada coisa? Qual o sentido de eu fazer isso aqui? Por que que eu faço isso? Então, eu vou evoluindo como pessoa. E aí eu tenho, a partir daí, todos os meus conflitos e superações, traumas e tudo mais. Então, tudo que eu passo na vida, ou seja, as minhas interações vão criando traumas, vão criando, né, tudo o que acontecer comigo dali para frente, eu começo a entender sobre mim mesmo. Por isso é que nós dizemos assim, ah, isso aí não é comigo não. Não, sabe o que é? É que eu não aguento ouvir isso. Quando você diz uma coisa dessa, o que você está dizendo? Que você tem um limite naquela área. Aqui você começa a descobrir identidade. Eu trabalho com jogador de futebol, com atletas profissionais. Dois atletas meus vão agora para disputar a final do Mundial de Clubes, né? Da Libertadores, desculpa. E tem um que já está esperando lá, que ele é do Chelsea, está esperando já para ver se o Flamengo passa, e aí, quem sabe, de um lado eu cuido de um jogador de um lado, e do outro lado cuido de outro jogador do lado, ou seja, eu vou ser campeão de qualquer jeito. Maravilha! Então, olha que coisa legal. Um deles virou para mim e falou assim, não, eu não chega nessa hora, pastor, eu não me aguento, eu fico, né, me desequilibro. Por isso eu preciso do senhor, porque quando chega nessa fase, pá, eu só consigo ir até aqui. Quer dizer, ele criou um limite para ele. Quem criou aquele limite? Ele. A mente dele criou um limite. Porque ele acreditou naquilo. Como é que construiu isso? A partir aqui de baixo. Pode buscar a história lá, onde ele foi criado, com quem que ele foi criado, como é que ele cresceu, como é que os pais dele ensinaram, como é que as mães, como é que foi na escola, como é que você reagiu a determinadas coisas, como é que reagiram com você. Todos os traumas são as interações entre as pessoas. E aí vai vendo, como é que você lidou com isso, qual foi a tua estratégia para se livrar disso. Ah, não tenho estratégia nenhuma, então por isso que não mudou. E aí vai, a coisa vai. Crenças, identidade, e aí lá para cima eu defino mais duas coisas importantes. Sua filiação, ou seja, você é ligado a quem? Eu sou da Assembleia de Deus, vitória em Cristo, sou filho do Deus Altíssimo. Pronto, já peguei os dois níveis lá. Sou membro da igreja. E eu sou filho do Deus Altíssimo. Minha área espiritual, minha área, né, que aqui, nessa segunda área, filiação, tem várias coisas. Meu clube de futebol, né, a minha igreja, minha comunidade, o meu grupo da escola. Então, qualquer grupo ou tribo que eu faça parte, isso define minhas filiações. Isso define comportamento? Sim. Dependendo da tribo que eu frequento, eu vou me comportar igual a elas. Dependendo da igreja que eu frequentar, eu me comporto igual àquela igreja. Se o cara ficar 10 minutos conversando comigo, eu sei qual é a igreja que ele é, pelo menos as principais. Bota ali um cara da presbiteriana, um da batista, um da assembleia, um da universal, eu já vou saber. Conversa comigo que eu vou descobrir de onde você é. Por quê? Cada um tem um jeito. Né? Se o cara fala, tá ligado, é da universal. Se o cara falar glória a Deus, é da Assembleia. Se o cara falar amém, irmão, é da Batista. Né? Se o cara não falar nada, é presbiteriano. Então, tudo tem uma, né, são características da própria igreja, do jeito de ser. Então,
isso tudo tem a ver com comigo. Então, tudo isso aí tem localizações no cérebro. Cada área do meu cérebro tem lá uma localização para essas coisas aí. A combinação de todas essas informações é o que vai fazer eu agir na vida. Então, pode ir, vamos avançar mais. Vamos lá. Pode avançar isso aí também, eu não vou entrar nisso aí, não. Pode ir, pode ir. Pode pular todas essas slides azulzinhas. Pode ir embora. Vai. Volta um pouquinho. Aí. Lembra que eu falei daquilo ali, disso aqui? Hábito. Lembra que eu falei da dopamina? O que, que é aquilo ali? Caminho da dopamina, dopamine pathway. Ali tem dois hormônios, dopamina e serotonina. Dopamina e serotonina. Pathway é caminho. O vermelho é a serotonina, o amarelo é a dopamina. O que, que é a dopamina? O hormônio do bem-estar, é o hormônio da felicidade. Jesus disse, eu vim para que você tenha dopamina. Mesma coisa que ele disse, eu vim para que você tenha vida e a tenha com abundância. Ter vida em abundante é isso aqui, dopamina e serotonina. O que, que é a serotonina? É o que te faz ter bem-estar para você dormir bem e amanhã, no dia seguinte, você acordar com bom humor. Se você dormiu bem, acordou com bom humor, está com serotonina. Se você não está dormindo bem e não tem bom humor, você não tem serotonina. Aí o que, que o médico, o nutricionista ou a pessoa responsável, o psiquiatra, vai passar para você? 5-HTP, que é o aminoácido, né, precursor da serotonina. Então, para você ficar com um bom humor, ficar melhor, ele vai te dar um remedinho para você produzir isso. Você vai no remédio. Mas o cérebro tem uma maneira de fazer isso sem o remédio, né? Então, aonde é que está isso aqui? Existem três hormônios para o equilíbrio do cérebro. A gente chama de homeostase. O que, que é homeostase? É quando o corpo humano está em perfeita ordem. Para você estar em perfeita ordem, o teu cérebro precisa estar em perfeita ordem. E ele está em perfeita ordem com a produção dos hormônios, de três hormônios. Ocitocina, que não está ali, que é o hormônio do amor. O mesmo hormônio que a mulher gera quando ela vai amamentar. O hormônio da ocitocina. A dopamina e a serotonina. Qual é o papel da dopamina? É alimentar o que é bom para mim, para dizer o que eu tenho que fazer. Olha o gatilho aqui do hábito. Então, ele sempre vai dizer, ó, faz isso aí que é bom. Como é que eu determino o que é bom? Eu determino o que é bom pela identificação. Ora, se eu sou uma pessoa inteligente, como vocês são, vocês estão em casa também são, o que, que eu preciso fazer? Planejar o lugar para onde eu vou. Planejar o que eu quero que se realize na minha vida. Se você não gosta de uma coisa, você vai ficar pensando nessa coisa o tempo inteiro? Vai ou não? Vai, esse é que é o problema, você vai. Você não quer ter problema na vida, mas só pensa no problema. Entende isso? Então, isso é errado. O que, que você produz quando você pensa naquilo que você não quer ter? Um outro hormônio chamado cortisol. Sabe o que é cortisol? Cortisol é o hormônio do estresse. Sabe o que, que o estresse faz com você? Engrossa o seu sangue e manda sinais de autoproteção e sobrevivência, que enrijece os seus músculos, fazendo com que as suas veias, vasos sanguíneos, se apertem. Agora pensa, sangue engrossa e a veia aperta. O que acontece com o coração? Tem que bombear mais forte para aquele sangue passar, porque eu tenho menos região. Como é o nome disso? Pressão alta. Olha o que é o cortisol. Além disso, ele inflama todas as células do corpo. Então, o cortisol é um assassino. Ele só serve para você fugir de um perigo, não para viver a vida inteira como se estivesse em perigo. Então, o que, é que você tem que fazer para não viver no cortisol? O regulador do cortisol é a ocitocina. O que é a ocitocina mesmo que eu disse? O hormônio do amor. Aí vem Jesus e diz, qual é o maior de todos os mandamentos?
amar a Deus sobre todas as coisas e ao teu próximo como a ti mesmo. Ou seja, qual é a coisa mais importante para Jesus? Amar. Por que ele está mandando a gente amar? Porque quem ama tem menos estresse. O amor regula o cortisol. O amor abre os vasos sanguíneos. O amor melhora a circulação sanguínea. O amor deixa a gente feliz. O amor prepara o ambiente para a dopamina e para a serotonina. E o que é a dopamina e a serotonina? Vamos olhar ali agora. Ela é produzida ali, ó, no ventral tegmental area, aquele VTA, né, o núcleo ventral tegmental. Ele é produzido, aquele amarelinho ali, joga para o estriato, que é quem faz a combinação entre o lado esquerdo e o lado direito do cérebro, ou seja, ele te equilibra nas ações, te dá mais amplitude nas ações. Ele vai para o núcleo acumbente, que é quem identifica todas as recompensas, ou seja, ele fica ligado quando tiver recompensa para te mandar felicidade. E ele vai para uma outra área, que é o córtex pré-frontal, que é a tua testa. O que que você tem na testa? Passa mais um slide aí para mim, por favor. Será que ele está acordado lá? Tá. Mais outro. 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 Mais. Mais. Mais, porque não é nada disso, vai mais, mais, mais. Até chegar e vai, vai mais, vai mais, vai mais. Acho que está lá embaixo. Por isso é que é ruim aqui a gente. Ai, eu tenho que botar um negócio comigo aqui. Vai, vai direto. Até, opa, vai chegar, vai, vai. Está chegando, vai. Vai indo até eu mandar parar, vai, melhor. Vai passando, quando eu falar, esse aí, tu para. Vai. Ali, olha o hábito aí, vai, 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 vai. Vai embora. Vai. Ai, meu filho, agora, em nome de Jesus. Vai correndo, vai correndo agora, vai correndo. Olha onde é que está o negócio, rapaz, longe a beça, vai. Vai. Olha, depois tu vai ter que voltar lá para cima onde está. Vai. Vai, vai, meu Deus, vai. Ui, Jesus, vai, vai. Está chegando. Está chegando. Aí, volta. Aí, não. Mais um para baixo, mais outro. Mais outro. Mais outro, ué. Não, não, volta. É antes daquele lá da dopamina que apareceu ali. Vai, volta um pouquinho. Aí, muito bem. O que que é aquela área do cérebro, que é a da testa, que o nome ali é Brodmann 9 e Brodmann 10, que foi o cara que descobriu isso. O que que é essa área aí? Essa área é a área onde fica a sua espiritualidade. Ou seja, compaixão, gratidão, amor ao próximo, perdão, tudo fica na testa, no córtex pré-frontal. Lá no Antigo Testamento, a Bíblia diz que você tem que botar a palavra do Senhor aonde? Que loucura isso. Olha que tremendo. Põe na testa. Já estava ensinando neurociência a Bíblia, né? Bota a palavra aqui, ó, na testa. Que loucura isso. Não é? O judeu, ele bota um negocinho, um quadradinho aqui assim na testa. Que coisa. E aí, o que que o cérebro faz? O ACC, lembra que eu falei isso na aula de inteligência espiritual? O ACC é quem fica atento para olhar o que que tem lá na espiritualidade. Quando ele identifica lá na espiritualidade que tem informações lá do meu futuro, o que que acontece? Agora, desce aí um pouquinho para a gente achar aquele outro quadro lá da dopamina. Eu acho que está aí, ou para cima ou para baixo. Aí, o que que acontece? Ele alimenta de dopamina. Ou seja, aonde está a minha felicidade? Aonde está a dopamina? Para onde a dopamina vai? Para a minha espiritualidade.
É por isso que se eu perdoar, eu sou mais feliz. Se eu tiver compaixão, eu sou mais feliz. Se eu amar o próximo, sou mais feliz. Por isso Jesus nos deu como mandamento todas essas coisas. Está dando para você pegar? Então a felicidade é produzida no cérebro para irrigar a minha espiritualidade. Quanto mais espiritual eu sou, mais feliz eu sou. Pegou isso? Pode passar. Vamos aqui, uma pergunta aqui. O psicopata que tem problema de sentimento e não tem compaixão, teria um distúrbio nessa região anterior, córtex frontal? Certamente, é isso aí. E a gente descobriu isso, os neurocientistas, por causa de uma explosão que teve numa mina de carvão com um cara que era um operador de máquina. Explodiu lá um negócio e um ferro entrou por aqui assim, estourando essa parte do córtex pré-frontal dele. Entrou uma barra de ferro, atravessou a testa dele. Um cara que era gente finíssima, amigo de todo mundo, bacana demais, não sei o quê, ele arrebenta essa área do cérebro. E aí o que ele arrebenta? A espiritualidade dele. O que ele deixou de fazer na vida? Perdoar, amar o próximo, ter compaixão dos outros. Ninguém aguentou ele, a mulher dele mandou ele embora. E era um cara exemplar. A empresa mandou embora. Não aguentou ele mais. Uma vez pegaram um cara que estava abusando de uma criança. Um abusador, como é que chama? Um pedófilo. Pegaram o cara. E ele estava sendo condenado. Quando, de repente, dentro da cadeia, ele caiu. E aí levaram para o hospital e tal, e foi ver, o cara tinha um tumor nessa área. Tiraram o tumor, o cara virou normal. Não tinha mais problemas de julgamento, de juízo. A gente não diz que o juízo, né? Aqui, você não tem juízo, e é aqui mesmo. Sem saber, a gente acertava, né? Você não tem juízo, não tem. O juízo é aqui. Aí o juiz liberou o cara, porque descobriu que era uma doença. Olha que coisa. Passou 5 anos, nada aconteceu. 5 anos depois, o cara abusou de novo da criança. O que o juiz mandou fazer? Faz um laudo nele. Foi ver, o tumor voltou de novo. Então, essa é a área dos psicopatas. Uma pessoa que tem problemas aqui no córtex pré-frontal pode desenvolver psicopatia. Todos os marginais, violentos, pessoas agressivas e tudo, têm problemas nessa região. Todas. Incrível, né? Incrível. Não. Não se transmite, não é transmissível. Porque não é uma doença, né? É desenvolvido a partir de. Então, pode ser desenvolvido, por exemplo, se um pai é violento, não sei o que e tal, a criança pode nascer violenta. Se ele tornou-se violento antes do nascimento dela, aquilo, todo comportamento nosso pode marcar a nossa genética. Lembra que eu falei que nós somos os nossos avós, tataravós, bisavós? Por quê? Porque o comportamento deles veio para a genética deles. E agora o meu filho pode ter uma tendência de beber ou de fumar, porque o avô fumava e o pai fumava. É uma tendência, não quer dizer que a pessoa vai fazer, mas é uma tendência. Oi? Sem o quê? Sem ver, não entendi. E ter contato... Sem a criança ter tido contato, porque vem dentro dela aquilo. Vem nos cromossomos do pai. Entendeu? Vem nos cromossomos do pai e do avô. A violência e tudo mais. Por exemplo, os alemães, né? Eles viveram uma fase de muita agressividade, de guerras e tal. Então, você vai lá, é um povo tudo frio, calculista. Eu dei uma aula agora para a CBF, Confederação Brasileira de Futebol, ensinando para eles como eles deviam negociar com cada tipo de região da Europa. Os italianos, os europeus, os, né, americanos, canadenses, porque cada país, ingleses, é um tipo de cabeça diferente.
Os ingleses se acham melhor que todo mundo e tal. E aquilo vai passando de pai para filho. Não se ensina na escola. Já vem no sangue. Já vem no cromossomo. Sim. E aí a gente poderia dizer que aquele texto da palavra de Deus que fala que visita até mil gerações isso, daquele que me ama. Eu ia falar agora aqui. Obrigado. Deus é bom, né? Exatamente isso. Que ele visita para quebrar. Por isso a Bíblia diz lá que o Senhor visita as gerações daqueles que odeiam ele, mas também nos visita. Como é que ele nos visita? No comportamento. Então eu sirvo a Deus, a tendência é que todas as minhas gerações venham a servir, porque está dentro do meu sangue, está dentro do meu DNA. Agora, eu sou pecador, eu fujo e tal, aquilo também vai passar adiante. Não quer dizer que a pessoa não pode se perder, porque cada um cuida da sua própria salvação, a Bíblia diz isso. É uma decisão pessoal. Né? E aí somos aperfeiçoados no amor, como diz 1 João capítulo 4, a partir do versículo 16, né? Que quando somos aperfeiçoados nesse amor, como o senhor falou, né? Essa geração é visitada por esse Deus e é transformada. É muito fácil da neurociência para vocês, porque vocês são demais. Viu que ela achou logo um texto ali excepcional que fala sobre nós somos aperfeiçoados em amor. É lógico que Paulo não tá falando isso com respeito à neurociência, mas se encaixa perfeitamente nisso. Ele está falando sobre o sentimento amor. Mas esse sentimento amor gera a ocitocina no nosso cérebro e a ocitocina prepara o meu cérebro para a felicidade. Tem coisas que a gente, como Freud, por exemplo, tudo que Freud descobriu foi por consequência de atitudes. É o que Paulo fala, é o que todo mundo fala. Então, a pessoa viu uma conduta cristã desse jeito, ele sabe qual é o resultado da conduta cristã. Agora, a gente está indo mais fundo, a gente está olhando a raiz de tudo. A gente está vendo como funciona por dentro do cérebro, que é o que eu estou mostrando a vocês, né? Coisa legal. Vai um pouquinho mais à frente. Ou seja, a gente está indo além de Freud, né? Freud foi até um pedaço. A gente está indo além dele. Vai um pouquinho mais. Não, acho que passa aí. Vamos lá, o que é o cérebro? Isso aí eu já até falei. Eu vou fechar com isso aqui. Eu acho que eu tenho mais 5 minutos? Tem, pelo menos? Então vamos. O cérebro é o órgão mais complexo nosso. São 100 bilhões. Eu tinha falado 100 milhões? Me confundi aqui, eu troquei. E, na verdade, não é 100, né? A gente já sabe que é 88. Mas é isso. São 88 bilhões. Eu falei milhões, me desculpe aqui. 88 bilhões. É o mesmo número, mais ou menos, de estrelas numa galáxia. É o que você tem de células de neurônio no cérebro. Uau. Quantas mil conexões tem mesmo, hein? 10 mil conexões, cada uma dessas daqui. Então, pega aquilo ali e eleva a 10 milhões, você vai ver quantas conexões você tem. Mais conexões que estrelas no céu, por isso eu botei aquilo ali. Informações que viajam a 428 quilômetros, ali na hora da tradução, na hora de converter, deu 431. O cérebro é 2% do peso do corpo. Que loucura! Pesa quase nada, né? Mas olha quanto ele consome. Mas usa entre 20% a 30% das suas calorias. Ou seja, 1/3 do que você come durante o dia vai para a cabeça. 1/3 do que você come quase é gasto de energia calórica no seu cérebro com o pensamento. Não é incrível? Ó, ele perde, em média, 85 mil células por dia. Quem tem mais de 21 anos aqui? Todos vocês já estão morrendo no cérebro. Olha que coisa tremenda, hein? Vocês já perdem 25 mil neurônios por dia. Mas, uma notícia boa, é que tudo que você aprende de novo, gera outro neurônio novo. Quem aprendeu alguma coisa nova hoje aí? Cabeça cresceu hoje, hein? Olha aí, que maravilha, o cabeção vai crescendo. Então é isso. Por isso é que é importante você aprender sempre. Gente, o que é o Alzheimer? É aquela doença
que a pessoa vai ficando no final da vida com esquecimento. O que, que ela esquece? Ela esquece lá do passado, lá atrás? Não. Ela esquece o que ela acabou de fazer agora. Sabe o que, que é isso? É uma área do cérebro chamada hipocampo, área da memória recente. Ela perde a área da memória recente. Para que, que serve o hipocampo? Para você acumular as coisas que você aprendeu agora. O que, que eu estou dizendo para você? Que se você parar de aprender, você lá no futuro vai ter Alzheimer, vai ter esquecimento. Por quê? O que eu não usar no cérebro, o cérebro morre. Ele tem que queimar de energia 85 mil calorias na cabeça. Ele tem que queimar. Então, o que, que ele queima? O que eu uso? Não, ele queima o que eu não estou usando. Então, se eu não quero estudar mais, ele vai queimar a minha memória, que é o hipocampo. Por que, que alguns guardam mais do que outros? Porque não usam. O pastor Sila, tudo que lê, ele guarda tudo na cabeça. Por quê? Porque desde pequeno ele treinou. Então, ele aumentou a área, a região dele do hipocampo. E você, qualquer um aqui, pode fazer isso. É só começar a gravar. Você está usando a área da memória recente, está forçando um crescimento dos neurônios, aprendendo sempre coisas novas, e você vai ficar com uma memória excepcional. E vai ser muito difícil você morrer com Alzheimer. Quem morre com Alzheimer? A pessoa que não quer estudar. Ela começa a perder memória. Chega uma hora que ela não consegue guardar mais nada que fez agora. Ela fez aqui e esqueceu. É loucura isso. Vamos lá, vamos avançar. Olha para cá e é uma foto. Isso é uma foto real de um cérebro. Não é um desenho, não. Isso é uma foto. Isso é uma ressonância. Do lado esquerdo, uma foto do cérebro saudável e feliz. E do lado de cá, uma foto de um cérebro não saudável. O que, que é um cérebro saudável? É alguém feliz, é alguém que come bem, é saudável mesmo na saúde. Alguém rico. O que, que é uma pessoa rica? Uma pessoa que guarda dinheiro e, pelo menos, ela não sente falta, não fica em dívida toda hora devendo os outros. Então, uma pessoa rica, não precisa ser milionária, né? O que é uma pessoa inteligente? Uma pessoa que lê, que estuda, que está sempre ligada nas coisas. O que é uma pessoa criativa? É uma pessoa que, porque ela conhece muita coisa, ela consegue ter ideias mais do que as outras. E o que é uma pessoa inovadora? Uma pessoa que está sempre criando novas ideias, são empreendedores. Olha o cérebro dessa pessoa, lisinho. O que é um cérebro liso? É porque ele está sendo todo usado. Todas as áreas do cérebro estão conectadas, estão gerando pensamentos. Agora, olha o cérebro de uma pessoa, olha aquele cérebro lá, todo buraco, todo esburacado, e quais são as características de um cérebro assim? Triste, uma pessoa triste fica com o cérebro assim, uma pessoa doente, uma pessoa pobre, uma pessoa não tão inteligente, uma pessoa rígida, não quero aprender nada, não quero pensar em nada, não, eu nasci assim, vou morrer assim, sou pau de dar, sabe aquela coisa, eu faço assim mesmo, não gostou, é que se muda, não sei o quê. Essas pessoas rígidas, que não querem mudar, não querem melhorar, inflexíveis, olha o cérebro dela como é que fica, cheio de buraco. O que, que são aqueles buracos? Falta de conexões neurais. Uma área não conecta com a outra e vai formando ali vazios neurais. Passa. Olha isso aqui que interessante. Quando o seu cérebro funciona direito, você trabalha direito. Quando o seu cérebro tem problemas, é muito provável que você também tenha problemas em sua vida. É isso. O cérebro é um espelho de quem você é. Pode ir. Atos negativos para a saúde do cérebro. Lesões cerebrais, né? Dar cascudo na cabeça dos filhos, bater, né? Deu uma cabeçada, então isso... Drogas e álcool, obesidade, olha aí, pessoal que gosta de comer, obesidade danifica o cérebro, cigarro, pressão alta. O que é pressão alta? Lembra do cortisol. Você vive estressado, vai te causar danos neurais. Pegou? Por causa da pressão alta. E diabetes, má alimentação, toxinas ambientais, você andar em lugares, né, cheio de fumaça e tudo, falta de exercício, pessoas sedentárias, arrebentam o cérebro, e uma coisa chamada ants, ali está em inglês, e não é formiga, porque ants também é formiga, mas ants vem de automatic negative thoughts, ou
pensamentos negativos automáticos. Aquela pessoa que só pensa negatividade. Não, isso vai dar errado. Não, isso vai dar certo. Tudo dela é pensamento negativo. Não, isso não vai dar certo. Não, isso não dá. Não, ai, tudo negativo. Pessoas negativas demais. E pessoas que só pensam assim negativas têm problemas assim. Eu já recebi uma cliente assim. Esposa de um obreiro nosso. Foi no médico. O médico tirou lá uma foto do cérebro. Apareceu uma mancha no cérebro. Essa mancha pode progredir para tumor. O médico falou para ela, você tem que ver isso aí, com o neurologista. Aí, não sei que confusão que deu na cabeça dele, falou, vou falar com o pastor Djalma, fala com o pastor, eu não sou neurologista. Né? Mas ela veio, ainda bem que ela veio, por quê? Porque eu sei o que é isso, essa mancha escura, que eu sei, esse vazio que tem ali, é muito em função do comportamento dela de pensamento. Meia hora conversando com ela, eu vi, ela tem antes. Ela tem pensamentos automáticos, tudo nela é negativo. Doeu aqui, estou doente. Estou com câncer. Cabeça doeu, deve ser um tumor na minha cabeça. Então, tudo dela era assim, eu estou mal, eu estou arrebentado, eu estou ferrado, eu estou, né, qualquer coisa. Por exemplo, veio o coronavírus. Caraca, todo mundo está com coronavírus para ela. Então, ela se tranca dentro de casa, ela fica... E aí, o que eu fiz? Eu trouxe ela para um dos meus cursos, para ela poder aprender a mudar a forma de pensar. Ela voltou, tirou outra chapa, a mancha sumiu. O que foi a mudança? A mudança de pensamento. Ela passou a usar as áreas que precisavam ser usadas. Então, o cérebro é uma foto da sua saúde. Pode passar. Olha isso aqui. O cérebro com Alzheimer, olha como ele fica. Um cérebro de uma pessoa com excesso de peso, que também acaba tendo apneia noturna. A pessoa dormindo, vai dizer... Já viu alguém assim, dormindo do teu lado? Ela... Você pensa que é um monstro que está entrando na casa. Entrou um monstro, era ele roncando do lado, né? Apneia noturna. E uma pessoa saudável. Só que esses três cérebros, todos os três têm 60 anos. Os três. Um de 60 anos com Alzheimer, um de 60 anos com aquilo ali, no meio ali, gordinho, e um de 60 anos com saúde. Qual é o cérebro que você quer ter ali? Qual dos três? Então, comece a fazer as coisas boas para o seu cérebro. Isso está tudo conectado com a Bíblia, meus irmãos. Porque Jesus disse, eu vim para que você tenha vida e a tenha com abundância. Como é que você vai ter vida abundante se você não cuidar do seu cérebro? Fechou? Deus abençoe vocês. Olha, as nossas matérias aí, as aulas, as provas, são todas por aquele meu nome, esse não é... Eu mandei um e-book para vocês, e lá no e-book tem como usar o seu cérebro a seu favor. Esse e-book que eu mandei gratuito para vocês é exatamente da onde a gente tirou a matéria para a prova, tá certo? Isso aqui foi mais para trazer mais coisas para você aprender, tá bom? Deus abençoe vocês, muito obrigado, espero que vocês tenham gostado da aula. Aleluia, glória a Deus. Que aula, hein? Me diz onde você vai aprender isso aí. Só aqui mesmo, irmão. Eu quero aproveitar, ratificar isso que o pastor falou, né? Tenho falado isso sempre, acesse a plataforma, material maravilhoso para leitura, as apostilas. O pastor já me mandou dois e-books dele, presente para nós. Então não perca essa chance. Tem gente que acha que estudar é só assistir aula. Está muito enganado, né? São os dois últimos livros. O pastor mandou os dois últimos livros dele. Então, leia, baixe. Você pode imprimir, quem gosta de imprimir, quem gosta de ler no celular, no tablet, no computador, mas leia. Quando você está lendo, sua mente está pensando, você está raciocinando, você está entendendo, você está criando. Leitura faz o cérebro funcionar. Tá? E como nós estamos numa aula aberta, eu preciso... anunciar o nosso curso, né? O nosso curso ainda está com matrículas abertas. Então, se você conhece alguém, coloca aí para mim, Felipe, a arte, está vendo? A arte do curso livre de teologia.
Você entra lá no site faculdadevitoriaemcristo.org, clica no curso de extensão, vai abrir o curso de teologia. Aí você pode fazer sua matrícula. Você hoje está assistindo essa aula gratuita, aberta. A nossa intenção é abençoar a sua vida e também te proporcionar a oportunidade de ser nosso aluno. A gente está com vários cursos e o curso de teologia, vamos dizer assim, é hoje o nosso curso principal. É um curso de 18 meses de duração, ele começou em março, só acaba em agosto do ano que vem. Nessa primeira etapa nós tivemos várias aulas, estamos tendo várias aulas ministeriais, aulas contemporâneas como essa, né, trazem uma informação nova para nós, aulas de liderança, aulas de ministério. Agora, a partir de janeiro para frente, o curso livre de teologia vai focar exclusivamente em teologia bíblica. Tá? Nós já tivemos Pentateuco, mas a partir de janeiro o curso vai focar na teologia bíblica, ou seja, vai estudar cada livro da Bíblia, cada divisão da Bíblia, aí de janeiro até março. Em janeiro a gente ainda vai ter umas duas ou três aulas de teologia sistemática, mas depois disso, só teologia bíblica até o final. Então, se você conhece alguém que tem o interesse de aprender teologia, fale com essa pessoa, mande ali o nosso link, mande a arte, pode mandar o meu contato, tenho todo o prazer em orientar, explicar, para que essa pessoa possa se matricular e fazer parte do corpo discente da Faculdade Vitória em Cristo. Amém? Vamos ficar de pé, vamos agradecer a Deus. Se eu não me engano, semana que vem, a aula é de História da Igreja 2, com o pastor Gilson. Pastor Gilson deu a primeira aula de História da Igreja, e a gente vai continuar, vão ser três aulas. Quando ele deu a primeira aula, eu falei que seriam três aulas. Ele vai dar História da Igreja 2, na semana que vem. Tem uma outra semana, nós vamos ter Geografia Bíblica, e ainda vamos ter Homilética, tá? Que são disciplinas que tratam de ministérios e de teologia sistemática. Vamos agradecer a Deus. Senhor, muito obrigado pela oportunidade que temos de estar na Tua casa, aprender a Tua palavra. Obrigado por essa aula, Senhor, tão maravilhosa. Nos instruiu, Senhor, abriu nossa mente. E eu Te peço, ajuda-nos a prosseguir na caminhada, a não desistir no meio do caminho. Mas, Senhor, dá-nos firmeza de propósito. Que vençamos, Senhor, esse desafio, as batalhas. Que, na verdade, sejamos alunos para sempre, que estejamos sempre aprendendo, para que, Senhor, nossa mente não venha estagnar, não venha ter problemas, mas que o tempo todo estejamos lendo a Tua palavra, estudando a Tua palavra, a fim de Te servir melhor. Abençoa o Teu servo, pastor Djalma, obrigado pela presença dele aqui, pela oportunidade de ouvi-lo. Senhor, seja com ele, com a sua família, com o seu ministério, com seus projetos, que a Tua boa mão esteja sobre ele, guiando e fazendo prosperar em tudo. Guarda os Teus filhos na volta para casa e dá-nos uma noite de paz, no nome de Jesus. Amém. Vai em paz, meu irmão.